Bonsoir, bonsoir, comment ça va tout le monde? Bienvenue, j'espère que vous allez tous bien, moi je vais bien, même si je viens de sortir d'un barbecue, j'ai dû partir plus tôt pour être là avec vous ce soir, mais ça me fait plaisir quand même. Alors dites-moi, tout marche bien? Vous me voyez? Me digam aí, pessoal, se vocês estão me vendo bem, se vocês estão ouvindo, o microfone tá legal. A gente fez algumas modificações aqui, então me avise aí se tá tudo funcionando, por favor. Já tem bastante gente por aí. Julimar, Alessandro, Sheila, Laerte, Alessandro. Alessandro, acho que eu já li. É o mesmo Alessandro. Ana Paula, Pedro, Mirilo. Alors, bonsoir, bonsoir, salut, salut. E me digam aí, por favor, coloquem um ok, um tout va bien, um nickel. Nickel é uma expressão para dizer perfeito, ça marche, merci Mihilo, ça marche, nickel, impeccable, fantastique, magnifique. Nossa, como estamos otimistas hoje, c'est super. Pessoal, bem-vindos a todos. Para quem ainda não sabe, esse daqui é o nossa 12ª aula de um curso sequencial que a gente tem feito, né? Cada uma vez por semana. Teve um período de 8 aulas. Essa aqui é a segunda fase, mais 8 aulas. Então, hoje é a quarta aula dessa segunda fase, onde a gente vai estudando francês aos pouquinhos, com calma, para iniciantes, mas com bastante coisa em francês, bastante conteúdo bem relevante aí para vocês sentirem que foi uma noite produtiva. Afinal, é sexta-feira, né, gente? C'est vendredi. Il faut que ça soit profitable pour tout le monde. Alors, on y va. Alors, nickel. Como a Alessandra acabou de escrever. Isso, morri. Nickel, nickel. Super. Alors, pessoal, hoje a gente tem um conteúdo especial. Olha só o que vai ter. Tcharam! Ah, pro outro lado, Cecília, eu sempre erro o lado, gente! Tcharam! Mas quem não deu print, não tira agora não. Porque aquilo ali no final, quem ficar aí comigo até o final, a gente vai ver a lista de todos os filmes em francês que estão disponíveis hoje no Netflix aqui no Brasil, que eu achei, claro, posso ter perdido algum, e aí eu vou pedir, inclusive, para vocês me ajudarem a completar. Fica aí, aguenta aí, que esse é o bônus. Porque hoje a gente vai começar, como de costume, pela frase du jour. La phrase du jour. Imagina, a gente está lá naquela aula de francês e quer fazer, tirar as nossas dúvidas em francês já, né? Então, uma maneira de pedir de perguntar um vocabulário, a gente já viu, é comment dit-on? Cecília, comment dit-on feio en français? Passou pelo português, sem problema nenhum, iniciante, a gente dá aquela colher de chá. Mas, se você sabe como dizer bonito em francês, você sabe fazer essa pergunta inteiramente em francês. Então, olha só. Cecilia, comment dit-on? Não, pardon. Cecilia, quel est le contraire de beau? Ah, le contraire de beau est laid. Laid. L-A-I-D. Salut, Bernardo, tu es là, mon chéri. Laid. Laid, c'est le contraire de beau. D'accord? Vous comprenez? Ok? Vous voyez, c'est une manière très simple de poser la question, de formuler votre question à votre prof, à votre collègue, à un natif qui ne parle pas portugais. Donc, vous devez passer, trouver d'autres moyens, d'accord? D'autres solutions pour vous exprimer. Et le contraire de. Gente, pensar assim ajuda em muita coisa. Você sabe falar uma coisa? Você sabe? Se você sabe metade dos adjetivos que existem em francês, você sabe outra metade, né? Porque é o pas beau, por exemplo, le contraire de beau. Então você tá lá tentando se expressar e aí você basta usar esse recurso aí e a pessoa vai te ajudar. Quel est le contraire de nouveau? Vieux. Quel est le contraire de jeune? Vieux ou âgé? Quel est le contraire de? D'accord? Etc. Etc. Vous pouvez utiliser ça maintenant si vous voulez. Cecilia, então tenta aí para praticar. Cadê Ju? Ju tá sempre aí praticando. Ju ainda não chegou. Ju tá aí. Ju Lima, ela que tem aí as técnicas de ficar anotando tudo. Então, gente, já anota aí, ó. E tenta já usar. Cecilia, quel est le contraire de beaucoup? Quel est le contraire de grand?
Quel est le contraire de fort? Quel est le contraire de gros? Ok? Vamos lá. Quem é que vai ser aí o primeiro? Vou responder uma pergunta. Tente formular aí. Lembre-se que esse é um momento aqui também legal pra gente praticar. Salut, Delora! Bienvenue! Quel est le contraire de... Quel est le contraire... Eu vou aqui chutando alguns, tá? Quel est le contraire de... Ponctuel. En retard. Quel est le contraire de... Fin. Gros. Quel est le contraire de tard? Tôt. Quel est le contraire de... Gente, cadê? Cadê Zilda? Zilda, na última aula, tava rápida. Tava o teclado mais rápido aí do Oeste. Cadê, pessoal? Ninguém? Vou passar. On y va. Dernier. Oh, je sais pas combien de temps il me permettra de rester, par contre. Pas un problème, Bernardo, on te comprend. On te comprend. Alessandro, le contraire de gros est le suisse d'hier. Ontem, gente, a gente teve logo um rendez-vous com o suíço, meu amigo Thierry, e ele, effectivement, représente bien le contraire de gros. Il est très mince. Il est mince. Quel est le contraire de noir? Alors, si je pense en couleur, je vais penser que c'est blanc, hein, pigment. Ou alors, le contraire de noir, si je pense, c'est noir sans lumière, donc je vais dire que le contraire, c'est clair. Clair, d'accord? Quel est le contraire... Ah, très bien, Anna. Quel est le contraire de oui? Non. Très bien. Quel est le contraire de haut? Bas. Haut. Bas. Très bien. Ah, très bien, très bien. Teve uns errinhos aí de digitação mesmo, Ju. Mas tá anotado aqui e tá respondido. Quel est le contraire de haut? Bas. Très bien. Quel est le contraire de? Impeccable. On y va maintenant à la prononciation du jour. Ah. IN. En français, de France à Paris. Ça va avoir l'accent de 1. 1. Ok? Hein? Hein? Esse hein aí mesmo, ok? Hein? Então, você faz um sorrisinho assim e hein, hein, d'accord? Então, a gente vai pronunciar esse daí. Depois eu vou falar pra vocês como é que vai ficar no Quebec, que, por sinal, é um sotaque parecido com uma parte do norte da França e da Suíça, inclusive. Mas vamos lá. Van. Lembra como é? Zilda, bonsoir, acabei de falar de você. Eu vou ler, tá ok? Moi, je lis et vous répétez. À voix haute. Vin. Lingerie. Lingerie. Attention, ce n'est pas lingerie, ni lingerie. Se eu for ler devagarzinho, vai ser lingerie, lingerie. Mas é normalmente, no dia a dia... É como se não tivesse esse E aí do meio. Então, vai ficar lingerie. Lingerie, ok? E E, as palavras terminadas com I, E em francês. O E não é pronunciado, mas o I é pronunciado bem forte, tá ok? Então, por exemplo, eu até comentei com a Priscila. Priscila, na cabine de ontem. Priscila, a gente praticou bastante a pronúncia desses aqui, ó. Pluie. Pluie. D'accord? Com o I fica bem forte. Pluie. Marie. E aí vem aqui um erro que quem tá assistindo essa live aqui não quero que cometa depois. Meus alunos também, eu pego muito no pé, porque é uma frase que nós estudantes, assim, os iniciantes usam bastante, né? Vocês estão sempre falando, ai, eu estudo francês. J'étudie le français, ok? J'étudie le français. A pergunta do Alessandro é van ou van? E aí eu não tenho certeza, pra mim eu pronuncio assim, do jeito que você escreveu, igualzinho. Mas então eu vou pronunciar aqui de novo, fica van. Van. O N não é pronunciado, né? Fica um an, an bem nasalado também. Van. Lingerie. Mannequin. E aí fica também mannequin, ok? Mannequin. Ok, mas ninguém fala assim, ok? Mannequin, mannequin. Je suis mannequin. Bon. Internet, internet. Mince. E aí, mince é uma palavra que a gente vai estudar hoje, porque hoje, gente, o tema da aula, o tema principal da aula
Além do bônus, no final que eu já anunciei, é características físicas, né? Como se descrever fisicamente. Então, manse a gente vai ver, mas manse também é interjeição, usada no lugar de merda. Merda, ok, merda, manse. Então, para evitar usar essa palavra, então você pode falar manse. É uma palavra que eu particularmente uso bastante. Eu tinha muitas amigas francesas que usavam muito a manse. Matin, ok, repetir, matin. Boulangerie, isso daí mesmo, Zilda, tu as raison. Boulangerie acontece a mesma coisa que lingerie, boulangerie. Intéressant, ok, o en no final vai ficar mais, a boca volta a ficar um pouco mais arredondada. Intéressant. Pan, então olha só, IN tem a mesma pronúncia que a IN. Poulain, vocês conhecem essa palavra, gente? Vocês conhecem o filme Amélie? Olha só, dá pra praticar as duas questões aí de fonética com o título do filme. Amélie, eu nem coloquei isso, nem tinha previsto antes. Amélie Poulain. Amélie, olha só, não é Amel, não é Amélie, é Amélie. Amélie Poulain. Poulain é um sobrenome na França, mas é também a marca de um achocolatado, mas também quer dizer é o bebê du cheval. C'est le bébé du cheval. Poulain. D'accord? Vous comprenez? Cheval. Le bébé cheval. Ok? Poulain. Et après, américain. Américain. D'accord? Isso daí no sotaque standard, né, que a gente que escolheu-se como padrão pro francês, mas vocês vão ouvir também sotaques como vem. Deixa eu ver outra palavra que eu consigo pronunciar um pouquinho melhor, pen. Tu veux du pen? Ok, du pen. Isso na Suíça, no Quebec também, ok? Mens, matin. E aí, na França, a gente vai falar bonjour em qualquer momento do dia, né, manhã ou de tarde, principalmente, manhã e tarde, bonjour, bonjour. Não tem o bom dia para amanhã e o boa tarde, ok? Quando você chega para cumprimentar a pessoa. A gente já viu isso. Na hora de ir embora, que tem um bon après-midi, se for à tarde, ok? Mas quando você chega, é bonjour, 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 bonjour. De manhã, de tarde, às vezes até de noite. Sem problema nenhum. No Quebec, é muito usado bon matin. Bon matin, ok? Le matin, justement, d'accord? E aí é só uma questão de sotaque. Como você pode fazer para se acostumar? Você vai depender dos filmes que você for ver. É mais importante que você saiba que isso existe, né? Que existe essa diferença. E você escolhe qual você vai usar. Em geral, a gente vai usar mais aquele a qual a gente tem mais acesso. Então, as pessoas, em geral, preferem van, intéressant, pan. Vai depender muito aí do acesso que vocês têm à língua. Tranquille? Voilà. Ça, c'est pour la prononciation. Pour la phrase du jour. Très bien. On y va, parce que nous allons voir, aujourd'hui nous allons faire un petit exercice. A gente vai fazer um joguinho, tá ok? É um pouco diferente. Gente, tem uma coisa meio zoada aqui. Ok, deixa eu tentar tirar aqui umas coisas. Tem umas coisas aqui no meio, de quando eu tava preparando aqui o material. Bom, tá aqui. Aula de francês, de um lado, gratuita para iniciantes do outro, mas tudo bem. Concentre aqui nessa imagem que tem essas celebridades. Aqui são todas célébrités françaises. Nous avons des célébrités françaises, des acteurs et des actrices français. D'accord? Marcel, bonsoir. Isso, cousin Alessandro. Bem visto. E Marcel, bon après-midi, só se usa se despedindo. Oui, c'est ça, tout à fait. Bon après-midi, au revoir, bon après-midi, ok? Nunca vai usar bon après-midi chegando. Merci, Mirilo, merci, mais ça me fâche, je suis frustrée. Eu tinha feito tanto cuidadinho, eu acho que foi o bug do sistema, não fui eu não. Bom, bref, nous allons faire un jeu, d'accord? Je vais décrire une personnalité, une célébrité ici. Je vais décrire physiquement. Espero que esse gratuita para iniciantes não atrapalhe demais vocês.
E aí, vocês vão me dizer qual o número ou o nome da celebridade em questão, tá ok? Vai depender. Se você conhece por nome, você fala o nome. Se não, fala aí o número. Tá tudo numerotado justamente para evitar esse tipo de problema. Ai, eu sei, mas é o do meio, a direita, a esquerda, etc. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Je vais décrire. Seulement oralement, d'accord? Oralement d'abord. Après, je vais vous envoyer le texte. Je suis un homme. Je suis un homme. Je suis un homme, d'accord? Quel est le contraire d'homme, femme? Ouais, je pense. Alors, homme, femme. Je suis un homme. Donc, masculin. J'ai les cheveux courts. J'ai les cheveux courts. Blond et raide. J'ai aussi les yeux petits et un grand nez. Qui suis-je? E aí, gente, o que que vai acontecer? Estou apressando aqui para vocês como é que eu trabalho durante as aulas. Primeiro, eu vou apresentando o conteúdo. Não se preocupe, vocês não estão entendendo 100%, talvez, mas vocês se apegam ao que vocês entendem e fazem um pouco por eliminação. E depois a gente vai ver com detalhe todo esse vocabulário, tá ok? Por escrito, por sinal também. Então não se preocupem, vão acostumando aí os ouvidos. Lembra? Nas primeiras aulas, um grande conselho que eu dei foi écouter, écouter, écouter. Éviter la traduction. E aí então, eu tenho que ser coerente. Então começo pela escuta, compreensão oral, sem tradução também, d'accord? Alors, on y va! Je suis un homme. J'ai les cheveux courts. Blond et raide. J'ai aussi les yeux petits et un grand nez. Un grand nez. Qui suis-je? Qui suis-je? E aí, alguém conseguiu adivinhar quem é? Un grand nez. Ça, c'est très important. Un grand nez. Ça, c'est le nez. D'accord? Qui suis-je? Quel numéro? Quel acteur? De quel acteur on parle? Allez, Zilda, tu es là! Vas-y, Zilda, tu es rapide sur le clavier. Alors, qui suis-je? De qui je parle? Gérard Depardieu, très bien! Alors, les cheveux, Murillo, ne sont pas blancs, ils sont blonds. Ouais, bonne question. Poxa vida, eu tô até um pouco fanha agora. Blanc. Blond, d'accord? Alors, il a les cheveux blonds. Numéro 9. Alors, c'est le numéro 9 là parce que le numéro 2, il a les cheveux châtains, noirs. Il est plutôt brun. Hein, Anapola? C'est effectivement le numéro 9. Gérard Depardieu, un acteur très célèbre, très connu. Vous connaissez des films où il a joué? Il joue dans la série Marseille. Je sais qu'Isilda adore cette série, par exemple. La série Marseille, disponible actuellement sur Netflix. C'est une série qui a deux saisons. J'ai déjà vu la première saison. Je dois commencer encore la deuxième. Ok? Très bien, Milo. Alors, on y va. Deuxième question. Ok. Je suis une femme. Observez la prononciation. La prononciation. Femme. Femme. Essa é uma palavra que as pessoas costumam pronunciar bem errado. Femme. Je suis une femme. Je suis rousse. J'ai les yeux bleus, les cheveux longs et ondulés. Qui suis-je? Qui suis-je? Ondulé. Plus ou moins ondulé. Plutôt raide. J'ai les cheveux raides. Alors, tic-tac, tic-tac, c'est quel numéro? Une rousse, rousse. C'est quel numéro? Je regarde Marseille, tu regardes Marseille, Milo, moi aussi, j'aime bien. C'est pas ma série préférée, mais elle est pas mal. Alors, quel numéro? 5, Alessandro, voilà. Très bien. Cette actrice, elle s'appelle Audrey Fleurot. Audrey Fleurot. Je vais vous envoyer comment ça s'écrit. Alors, vous avez ici déjà la description de Gérard Depardieu
Et maintenant, la description de Audrey Fleurot. Sincèrement, je ne la connais pas très bien. Et alors, dans quel film elle est? Donc, c'est lembrar agora. On va voir. Não lembro dela, gente, mas sei que ela fez filme até americano. Même des films américains, elle en a fait. Mais je me souviens pas. Alguém lembra aí dela em algum filme? J'arrive pas à m'en souvenir, Cecília. Esqueci de revisar, gente. Não deu tempo de revisar, na verdade. Eu tava no barbecue e tive que sair correndo. J'ai oublié dans quel film elle joue. É bom. Ah, j'ai trouvé ici. Ah, elle est dans le film Intouchable. Oui, je m'en souviens. Intouchable, Cecília. Todo mundo conhece, né, gente? O filme Intocáveis, clássico. Voilà. Très bien. Olha, ele é dans le film Intouchable. Je me souviens maintenant. Ouais. Engrenage, Safe, aussi. Outros filmes que eu não vi, mas eu sabia que eu conhecia de algum lugar. Ouais, ça me disait quelque chose quand même. Ok, très bien. Donc, nous avons les caractéristiques les plus fortes, en fait, de Gérard Depardieu, par exemple, c'est son grand nez. Et puis, pour Audrey Fleurot, c'est qu'elle est rousse. D'accord? C'est la seule rousse de cette liste-là. Alors, nous allons continuer, hein? Dernière description. Je vais vous décrire là maintenant. Je suis un homme. Je suis un homme. Je suis noir et chauve. Je suis noir et chauve. J'ai les yeux noirs et un grand sourire. Qui suis-je? Qui suis-je? C'est quel numéro? Quel numéro? Tic-tac, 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 tic-tac. Est-ce que c'est le numéro 2? Est-ce que c'est le numéro 4? Est-ce le numéro 7? 11 ou 12? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Allez, Alessandro ou Zilda, maintenant, qui va me dire la bonne réponse? 12, très bien Murillo, presque, presque Alessandro, très bien. Alors 12, cet acteur s'appelle Omar Sy, d'accord? C'est un acteur aussi très très célèbre, c'est la célébrité préférée des Français, les Français l'adorent. Et il joue aussi, salut Carole, Carole Cruz. Donc il joue aussi dans le film Intouchable et beaucoup d'autres films. Vous avez déjà vu le film Chocolat, j'ai bien aimé. Il y a un autre film qui s'appelle Uma Família de Dois, eu acho o título dele em português. Esqueci como é em francês agora. Mas é um filme bem recente, assim, também fez bastante sucesso. Eu ainda não vi, mas parece ser um bom filme. J'ai très envie de le voir. En tout cas, c'est un acteur que j'aime beaucoup. Il joue très bien. Voilà. Observez que j'ai dit je suis noir. Eu não disse negra, gente. Atenção, existe a palavra negra, ok? Porque em português a gente fala negro, né? Em francês, negre é très péjoratif, d'accord? C'est pas beau. Il ne faut pas utiliser negre, pas du tout. Vous pouvez dire noir, noir, d'accord? Un homme noir, une femme noire, il est noir, je suis noir. Bon, je suis pas noir, mais bon, ok? E eu já vi muito também uma maneira que talvez a gente possa encarar um pouco como negativo, mas na verdade é bem simpática, é bem fofinha até. É black, black. Vem do inglês, black, mas se pronuncia assim com uma mistura de sotaque francês, pelo menos na França. Eu lembro da minha amiga, eu lembro especialmente de uma amiga, falando: Oh, ele é beau, j'aime bien le black, le grand black. Voilà, elle aimait bien. C'est la vie. Alors voilà, donc Omar Sy, c'est un homme black, chauve. Chauve. Donc il n'a pas de cheveux. Et attention à la prononciation du mot cheveux, d'accord? Super moderne. Vous avez là les cheveux, le cheveu, ok? Si on faut les divagazine, il va ficar cheveux. Mas ninguém vai falar assim, então a gente vai falar les cheveux. Les cheveux. Attention, para não falar chevaux. Chevaux, c'est le pocotó. Ok? Là, ce sont les cheveux. Et là, vous avez une actrice qui n'est pas française, qui n'est pas canadienne, mais qui parle très bien le français, Nathalie Portman, et qui est très belle. Et
J'ai trouvé dans tous les types, hein. Regardez ses cheveux, c'est toujours la même actrice, elle a beaucoup changé dans la vie. Donc nous avons là les cheveux courts, les cheveux bruns et longs, les cheveux bouclés, boucle. Ça, c'est une boucle. Boucle. Ok? Por sinal, gente, olha, um pequeno detalhezinho aqui, uma anedotinha. Brinco, em francês, por sinal, eu nem uso, é boucle d'oreille. É tipo o cacho, né? Ou, se bem que não é só cacho, boucle é também algo, quando você tem um fechozinho, nem sei o nome daquilo em português, né? Bouclé, uma coisa, um fecho, sabe, de colar? Pronto, a gente pode chamar aquilo também de boucle. Então, boucle d'oreille, boucle d'oreille. E aí, às vezes, quando as pessoas me perguntam em francês, né? Pourquoi tu portes pas de boucle d'oreille? Bah, parce que j'ai déjà mes boucles. Voilà. Ok? Deixa eu ver aqui, presta atenção no que vocês estão falando. Tipo, bombom. Bombom. Peut-être. Aí, eu tô lendo o que o Alessandro tava falando com relação ao black, né? Bombom. Ele é bombom. Não sei, não é, pode ser um pouco equivalente. Bombom, eu não tô acostumada. Eu não conheço muito, não. Mas até, tá mais pra preto. Não, eu já vi gente falando carinhosamente. Meu neguinho, né? Acho que tá mais pra aí, talvez. Red. Não, pas besoin de traduction, Alessandro. Olha lá a imagem, olha lá a imagem. Uma imagem vale mais do que mil palavras. Não vou traduzir isso daqui, não, red. Mas red é isso mesmo. Aí o que Alessandro escreveu, que eu não vou traduzir. Red. E existe também a palavra lisse, d'accord? J'ai les cheveux lisses ou les cheveux red. C'est la même chose. Nous avons bouclé aqui em cima, ok? Bouclé. Acertei o lado. Tem vários ainda. Ok. Je suis de retour. Claro que o foco tá fora. Probleminhas técnicos, vocês já estão até acostumados com isso. Voilà! Ok. Tem vários outros tipos de cabelo, né? É sempre no plural, já no singular é fio de cabelo. Oui. C'est vrai, Alessandro, tu as raison. Voilà. Après, j'ai les cheveux courts et bouclés. Très bien, Napola. Continuez les amis, vamos praticando aí, me conta aí, c'est comment vos cheveux? Je vous vois pas. C'est intéressant, hein? A gente tá aqui, eu converso bastante com vocês, né? Toda sexta-feira, tem as pessoas que estão sempre voltando aí, me conta aí, c'est comment vos cheveux? Moi? Aí eu posso construir isso daí de duas maneiras, eu posso dizer mes cheveux sont tarará, ou j'ai les cheveux tarará. Les deux sont corrects, les deux sont très utilisés. Donc, comme Anapola a dit, j'ai les cheveux courts et bouclés. Moi, j'ai les cheveux, je sais pas, bouclés, mais mi-longs, mi-courts, mi-longs plutôt, je crois. Et bruns, d'accord? Mes cheveux sont bruns. Ok, mes cheveux sont bouclés et courts maintenant. Courts avec T, Murillo, d'accord? Avec la lettre T. C-O-U-R-T-S. Voilà. Mes cheveux sont courts. Très bien. J'ai les cheveux blonds et longs. Très bien, les amis. Super. C'est comme ça. É isso aí que eu quero mesmo. Praticando aí. Ir melhorando, né? Ça, c'est la situation. C'est le moment pour pratiquer. Très bien. Nous avons encore roux, blond et chauve. Je suis chauve. Eu não vou dizer também, mes cheveux sont chauves. Je suis chauve. Elle est chauve. D'accord? Et là, nous allons aussi... mes cheveux... Ah, attention, mes. Mes cheveux. D'accord? Le mon, c'est le possessif au singulier. Mes, c'est pluriel. Donc, mes cheveux sont raides et noirs. Toujours avec les S à la fin. D'accord? Raides et noirs. Aussi. Ok? Tranquille? Très bien. Et les yeux? Ai, gente, que palavra chata. Les yeux. Primeiro, essa é uma palavra bem curiosa, porque assim, se for um, é un œil. Un œil, mas é menos usado. Então, les yeux. Attention. Écoutez, répétez, hein?
Les yeux. Les yeux. Et vous pouvez dire, j'ai les yeux bleus. J'ai les yeux marrons. J'ai les yeux noirs. J'ai les yeux verts. Ok? E aí, se eu for falar de uma outra pessoa, eu vou falar e lá é lá. Por enquanto, a gente não vai fazer aquela conjugação verbal completa do começo até o fim, não. Porque, em geral, eu não preciso descrever vocês. Eu não vou dizer tu as les yeux verts, ok? Às vezes, uma pergunta pode tecer, mas é melhor seccionar a língua assim do que estudar a conjugação completa sempre do começo até o fim. J'ai les yeux marrons. Et vous? Quelle est la couleur de vos yeux? Quelle est la couleur de vos yeux? J'ai les yeux marrons, j'ai les yeux verts, très bien. Bonsoir. Je veux couper mes cheveux, mais je n'ai pas le courage. D'accord, Carole. Alors, tu veux couper toi-même les cheveux ou tu veux te faire couper les cheveux? Vous voyez la différence? Moi, ça m'est déjà arrivé. Já aconteceu comigo, eu mesma cortei os meus cabelos e aí eu posso dizer. Cortei os meus cabelos. Olha só a influência do francês aí, o que que dá no meu português. Meu português fica torto, mas tudo bem. Aí eu vou dizer em francês: J'ai coupé mes cheveux. C'est vrai, j'ai coupé mes cheveux. J'ai pris les ciseaux et moi-même, j'ai coupé les cheveux. Mais si je vais chercher un professionnel compétent, voilà, si je vais chez les coiffeurs, donc je vais dire: Je me suis fait couper les cheveux ou je veux, dans le cas de Carole, je veux me faire couper les cheveux. Après, mes yeux sont marrons, très bien, mes yeux sont marrons. Gostei de ver vocês aí alternando as maneiras de usar, de falar essa mesma, dar essa mesma informação. Pessoal, reparem aqui nessa imagem, reparem direitinho, dê uma olhada. Bleu, tá no plural, marrom, noir e vert. Vocês vão sair daqui achando que tem um erro de digitação aqui? Ou vão perceber o que aconteceu? Por que que marrom não tem o S? Por quê? Por quê? Por qual é a pedra S? Marrom, marrom. Très bon. Voilà, Alessandro, c'est ma question. Alors, justement, em geral, as cores em francês, você vai colocar tanto no masculino e feminino, quanto plural e singular. Então, posso também dizer verte, ok? Ma robe é verte. C'est un vert foncé, mais ma robe é verte. Isso aqui é uma robe, é que vocês não vão dar pra ver, mas é um vestido, ok? Et ma robe é verte. Robe, c'est féminin en français, d'accord? Ma robe é verte. Ok, donc ça, c'est le féminin. Et il va aussi au pluriel. Mes yeux sont verts, mes yeux sont noirs, mes yeux sont bleus. Une robe bleue, o bleu também ganha um E no final, tá? No feminino também. Noir também ganha um E. Mas marrom é sempre marrom, masculino, feminino, plural e singular. Por quê? Porque tem algumas palavras que representam cores que têm origem em outras palavras antes. O marrom vem do marronnier. Vocês já ouviram falar em marrom, marrom glacé? Marrom glacê, o marrom é um tipo de castanha que dá numa árvore. Claro, toda castanha dá numa árvore, né, gente? Bom, é um tipo de castanha que se chama marrom, é bem comum na França, e ela tem essa cor, então, tipo, é uma cor de marrom, ok? E daí, como tem origem, a origem da palavra principal não é uma cor, não vai pro plural. Será que ficou claro? Um outro exemplo: orange, orange. Ok? É a laranja, fruta e a cor. Mas a palavra nasceu primeiro para representar o objeto e não a cor. Então, a cor cujo nome originou do nome dado a um objeto, então, ela ganha regras específicas. Então, não vai nem pro plural, nem pro feminino. C'est bon? Ça va, tranquille? J'espère que c'était clair. Então, deixa eu tentar lembrar aqui. Não estava previsto aqui, mas tem o marrom, orange, rose. Rose, aussi. E eu acho que são os principais, ok? Alors, on y va. On va continuer. Si on va parler de la taille. La taille.
Attention à la prononciation. Olha só, gente. Essa aula aqui tá cheia de dica de pronúncia, hein? Tai. Vai ter pessoas que vão querer pronunciar tei. Por quê? Porque a gente já viu também aqui que a com i tem som de e ou de é, bem aberto. Mas aí a gente também viu que i, l, l fica o som de i longo. E aí é como se o i, l, l cancelasse o a i. Ok? Vocês conhecem a palavra travail? Travail, ok? Travail, eu já vi alunos pronunciando travail. Je travaille. Nossa, je travaille. D'accord? Travail. Je travaille. Je travaille. Aí, Alessandro, com gris é um pouco diferente, na verdade, porque é uma palavra que já termina com S. Então, por isso, plural tem a mesma forma, mas vai para o feminino. Grise. Ok? E aí tem o e no final. E o feminino vai para o plural com S a mais. É uma outra exceçãozinha. Mas, bom, não vamos focar demais em todas as regras com cores, não. Isso daí dá uma aula inteira à parte, hein? E aqui a gente tem pouco tempo. Daqui a pouco tenho que encerrar aqui. Travai, ok? Doc? Tai. D'accord? Tem outras palavras também, como Shandai. Não lembro mais de outras agora. Tanai. Versailles! Gente! Le château de Versailles! D'accord? Versailles. Salut Anna! Bienvenue! Anna nous parle directement de Winnipeg! Très bien! Donc, la taille. La taille. Quelle est ta taille? Ok? Quelle taille tu fais? Donc, si eu for numa loja, por exemplo, então a pessoa me faz essa pergunta: Quelle est votre taille? Alors, la réponse va être. S, je fais du S, du M, du L, L comme large, ok? Mais là, pour parler de la taille de quelqu'un, on va dire il est grand. Il est grand. Attention à la prononciation, il est grand. Gente, não quero nem sombra desse D, tá? Os alunos, a gente fala assim: olha, o D é mudo, o T é mudo, aí eles ficam falando bem devagarzinho. Grand. Não! Grand. Não pode nem fechar a boca. Grand. E você fala a palavra seguinte, ok? Então, a boca nem forma, ele nem acha que vai chegar aí a letra D. Então, grand, petit, petit. Grand, petit. Le féminin, aí é só acrescentar um eu depois, e aí eu passo a pronunciar a consoante que veio antes. Grande, petite. Alors, vous, quelle est votre taille? Vous êtes grand ou petit? Moi, je suis très petite. Je suis petite. Je mesure 1,56 m. Oui, c'est vrai. Je ne suis pas grande et je ne suis pas petite. D'accord. Alors, Anna, tu peux dire, je ne suis ni grande ni petite. D'accord? Je ne suis ni petite, na verdade, por alguma razão me soa melhor começar pelo petite. Ni petite, ni grande. Je ne suis. Isso é uma maneira de negar duas vezes. Quando você vai negar duas coisas diferentes, na verdade, então você pode usar o ni no lugar do pas, duas vezes. Je ne suis ni petite, ni grande. Ok. Moi, je suis petite. Je mesure 1,56 m. Et vous? Combien mesurez-vous? Combien mesurez-vous? De rien, Anna, de rien. On a deux, Anna. On a Anna Christina, Anna Paula. Alors, Murilo, tu es grand. Voilà, je suis grand. Je mesure 1,78 m. Je mesure 1,78 m. Non. Non. E anão? Anão é o quê? É a pergunta, Alessandro? Como dit-on anão? C'est ça? Voilà. Non. Non. Ah, escrevi man, mas era non, comme ça. Non. Je crois que je suis grand. Ouais, tu es plutôt grand. Bon, mon mari, Bernardo, il mesure 1,86 m. 1,86 m. Voilà, Julie m'a. Je mesure 1,65 m. Ok? Tô lendo aqui para vocês irem se acostumando, vendo aí depois como pronuncia aí o tamanho de vocês. Voilà, 1,65 m, 1,86 m pour Bernardo. Moi, je mesure 1,56 m. Je suis la plus petite. Gente, tem alguém menor que eu aqui? Il y a quelqu'un qui est plus petit que moi.
qui regarde cette vidéo, s'il vous plaît, ou qui fait la même taille que moi, dites-moi, faites-moi un signe pour que je me sente moins seule. Ouais, je sais, je suis petite. Je suis en dessous de la moyenne brésilienne. Uma vez, a minha cunhada Milena, ela disse: Cecília, viu, menina tão pequena, era menor que você, cara. Não, ela era tão pequena, era do teu tamanho. Aí eu fiquei pensando, poxa, eu não sou tão pequena assim. Aí eu fui olhar a estatística. É, eu tô abaixo da média. Ok. Sheila, tu petit aussi, Sheila, olha só. Je savais pas. Tu mesures 1,55 m. Encore 1 cm moins que moi. Oui, tu es petite, hein. Tu es petite. Mais 1 cm, ça fait aucune différence. On va dire, on fait la même taille. On fait la même taille. Alessandro, je mesure 1,79 m avec les cheveux. D'accord. Ils sont vers le haut, c'est ça? Très bien, très bien. Alors, on va continuer, on va dire mince. Je suis mince. Regardez là, le Capitaine America. Voilà. Mince, mince. Tem também a palavra maigre, tá, gente, em francês. Mas maigre não é nada simpático chamar alguém de maigre. Quer dizer que é demais, sabe? É maladif. C'est pas bon. C'est pas bon. Je suis maigre. C'est pas bon. Oh, tu es maigre? Tu dois aller voir un médecin, hein? Ok? Se você diz isso pra alguém, você tem que completar. Você tá aconselhando ela a ir ver o médico. E fort. Fort. Il y a aussi costaud, que é très utilisé. Je suis costaud. Pas vraiment. Mais lui, oui, lui, il est costaud. Il est fort, ok? Moi, je ne suis pas forte. Je ne suis pas costaud. Ok, Anna! Oui, Anna, tu es grande. Je suis grande. Avec le E, ok? Eu não coloquei o feminino aqui. Gente, não deu tempo de eu fazer, de preparar tudo completo. Mas é só colocar um E no final pra marcar o feminino, tá? De todos eles, só o mans que não precisa, porque é uma palavra que já termina com E. Alors, je mesure 1,75 m. Anna mesure 1,75 m. Olha lá, gente, a pronúncia de mesure, ok? Je mesure, je mesure. É uma palavra que você fica ali com aquela carinha bem francesa. Je mesure 1,56 m. Ok, on y va, continuons. Pour l'apparence, pra parler de l'apparence de quelqu'un, nous avons beau et belle. Beau, belle, ok? Ça, c'est George Clooney, oh, jeune, quand il était jeune. Ça, c'est Demi Moore, quand elle était jeune. Et ça, maintenant, c'est George Clooney, vieux, vieux, ou âgé, ok? Âgé, vieux, et élégant. Et là, nous avons Demi Moore, vieille ou âgée. E aí, gente, é onde eu vejo o resquíciozinho aqui do meu machismo, do machismo em mim. Porque faz um tempão, tá, que a gente tinha feito essa imagem. E pro George Clooney, eu botei ele velho e elegante. Pra Demi Moore, eu peguei a foto mais derrubadinha que ela tava e botei uma jovenzinha elegante. Cecília, um dia você vai ter 50, 60. Aí, mas eu só percebi isso agora, gente. É impressionante como a coisa fica lá enraizada, né? Bom... Quem assistiu aqui, depois eu vou falar de um filme aí no Netflix que fala justamente sobre isso. Sobre machismo feminismo de maneira geral. Então, elegante. Elegant. Elegant. Elegante. Elegante. D'accord? Jeune. Vieux. Vieille. Vieille. Ok? Não é vielle. Não pronuncia o L, tá, gente? É vieille. Vieille. Elegant. Elegante. Yeah. Não é elegante, não é elegante. Ok? Se alguém for ler bem devagarzinho, vai ser elegante. Mas elegante, elegante. Beau et belle. Beau, gente, não é beau. Não, ok? Não precisa dar afetadinha aí agora. Um erro que acontece bastante entre as pessoas é que quando a gente tá aprendendo francês, a gente aprende que tem o e e tem o u. E aí a gente quer colocar esses sons em todo lugar. Só que às vezes, na verdade, muitas vezes, também tem os outros sons que são iguaizinhos ao português, então fica bem fácil. Então, E, A, U, tem som de O. O de ovo mesmo. Então fala bo. Bo, que nem boku, ok? Não fala be. Bo. Até porque be quer dizer bois. É o plural de boi, ok? Bois, be. Você tá dizendo, você tá querendo chamar o cara de bonito e você tá chamando ele de bois. Então, bo, bo de bonito, bo de bolo, d'accord?
Alors, vieux é velho mesmo, cara, não é coroa não. Vieux é, não é legal chamar ninguém de vieux, tá aí, mas c'est pas sympa. Il est vieux, elle est vieille também, c'est pas très sympa. Podia, il est âgé, ok? Elle est âgée, tipo, muita idade, ele tem muita idade, il est âgé. Chamar o cara de velho, elegante e bizarro? Na verdade, são duas coisas diferentes, né? A pessoa pode ser jovem, deselegante e velho, elegante também, né? Então, são coisas que não são muito relacionadas, na verdade. Alors, on y va. Je suis fort, mais pas musculeux. D'accord, Milo, très bien. Je suis grande. Bonsoir, Mourinho. Après. Voilà. Murilo tá mencionando aqui essa tendência, né, a ficar pronunciando tudo com a boca fechadinha. Ok, gente, então olha só os vocabulários que a gente usou, que eu usei lá somente oralmente no início pra gente fazer aquele joguinho. E aí agora fica aí a continuação desse exercício para vocês, ok? Pega o número 1, Sophie Marceau. Todos esses aqui são atores muito conhecidos, tá, gente? Eu peguei bem os mais conhecidos e que eu gosto muito bastante, gosto também bastante. Tem a Sophie Marceau, a Jean Dujardin, Marion Cotillard, tô falando a ordem. Jean Reno, Audrey Fleurot, Mélanie Laurent. A número 6, gente, é uma atriz que eu adoro, Mélanie Laurent. 8, Juliette Binoche, Juliette Binoche. 9, Gérard Depardieu. 10, Audrey Tautou. 11, comment elle s'appelle? 11, ah, j'ai dit esqueci. Danny Boone, ouais. Et puis 12, Omar Sy. Des grands acteurs. E aí, vous avez comme exercice les décrits. Choisissez un acteur pour décrire. D'accord? Puis vous pouvez écrire dans les commentaires. Et puis après. Je vais vous corriger, sans aucun problème. E aí, gente, a gente chega aqui agora no nosso bônus, a gente aqui descrevendo fisicamente as personalidades, né? Várias celebridades aí francesas, atores e atrizes, e vocês podem vê-los lá. Gente, anota isso daqui, sério mesmo. Tá pequenininho, será que dá pra ler? Depois eu posso tentar colocar a lista pra vocês. Eu não tenho essa lista em formato de texto, não, mas olha só. Isso daqui é tudo o que eu encontrei em francês no Netflix. Eu coloquei na minha lista. Eu não vi todos ainda. É muito difícil, gente, encontrar o filme no Netflix e identificar se ele é francês ou não, sinceramente. Porque eu queria muito. Já teve antes. Tinha antes o botão lá, French. E aí, o que que eu faço? Eu mudei a língua. Tem um jeito lá também que encontrei até, inclusive, no canal do Jérôme Guiné, professor de francês também. Tem um código, sabe? Cada categoria tem um código, então você pode colocar o código lá. Mas eu já fiz esse trabalho, saí procurando tudo, até porque esse código às vezes erra. Teve aluno já que me ajudou a completar. Apesar do meu Netflix estar todo em francês, vem vários títulos em português algumas vezes. Bonsoir, Cynthia, bienvenue! E aí, gente, olha só aqui, vocês têm Le Chalet. O Le Chalet é uma série, tá ok? Que eu ainda não vi, mas estou para ver. Outra série, Glacé, La Monte e Marseille. São as maiores séries aí agora que tá todo mundo vendo. Tem outros filmes como. Tem talk shows, gente. Danny Boone, ele é o talk show dele. É um pouco difícil de entender, né? Tem também do Gad Elmaleh, eu acho. Não sei direito como se pronuncia. E aí tem vários outros. Eu vou falar dos que eu vi. Tenho 20 anos mais jovem. É uma comédia romântica de uma mulher mais velha com um carinha mais novo. Achei mais ou menos. Tem documentários como Les Bleus sobre futebol. Se você gosta de futebol, vai ver isso daí. Eu nem vi. Tem um filme, uma outra comédia, que é Je ne suis pas un homme facile. Que é em francês, em português é Eu Não Sou Um Homem Fácil, eu acho. Eu Não Sou Um Homem Fácil. Justamente que é um cara que um dia acorda e tá no mundo ao contrário, sabe? Então todas as situações machistas são voltadas contra os homens. Então, os homens e as mulheres, eles trocam de papéis, digamos assim, ok? Então tem ainda um monte de clichê. Não é lá a comédia mais cômica do planeta,
Mas eu, sinceramente, achei bem interessante. Eu gostei, principalmente porque levantou a questão, sabe? Fez muita gente ver algumas coisas que eram difíceis de ver. Achei ele muito didático. Pronto, achei ele principalmente didático. Outros filmes aí, tem o Quebra de Conduta com Jean Dujardin. Tem. É uma pena. Tem o clássico, Amélie Poulain. O que eu digo é uma pena que tem filmes com título em inglês, aí às vezes eu tenho dificuldade de identificar se é o certo. Mas esses aqui todos eu testei, tá, gente? São todos com a versão original é em francês. Tem dois filmes canadenses, pelo menos, que é Bon Cop, Bad Cop, o 1 e o 2. É comédia, tá? É bem comédia mesmo. Um filme clássico, bem antigo, A Voz do Coração, gente. Ele é lindíssimo, é de chorar. A Voz do Coração, é um filme de 2004. Eu vi quando eu tava começando a estudar francês ainda, mas adorei. Cadê? J'ai regardé beaucoup de films sur Netflix. Il y a le service de la France. Mas c'est en français. Mas tá no Netflix? Gente, e aí o que que eu vou pedir para vocês? Faço uma lista, acho muito interessante. Ok, pronto, esse daí é. Ah, tem essa. Ah, eu vou tentar fazer uma lista no. Talvez com a banda Nonce. Boa ideia, já sei o que eu vou fazer. Olha só, antes de dormir hoje, eu vou fazer uma lista com os trailers de todos esses filmes aqui para colocar aqui no canal. E aí fica aí para vocês depois virem consultar e escolher qual ver depois. O último filme que eu vi, francês, que eu gostei bastante, foi o Blockbuster, bem diferente, é um filme recente, 2017. Achei bem artístico, um romance bem normal, mas justamente por ser normal eu achei legal, ok? Mas muito artístico, eu gostei mais do lado artístico dele. Blockbuster, très bien. Como soa? Não tenho condição de assistir filmes. E aí, Alessandro, uma coisa então que eu aconselho é você ver o filme com legenda em português, primeiro, para curtir, ok? Essa aí é uma maneira de ir praticando. Se você gostar do filme, você vê de novo. Muitos desses filmes aqui têm legenda também em francês. Não são todos, mas todos têm legenda em português, isso com certeza. Há uma boa maioria aqui, tá? A gente tem a impressão que pelo menos 60% tem legenda em francês também. E aí você vê uma primeira vez o filme com legenda em português. Gostou? Aí você vê depois o filme com a legenda em francês. Ok? Foi muito difícil, mas gostou? Volta a ver de novo com legenda. Aí depois você escolhe um trechinho de 5, 10 minutos do filme para ver e estudar e procurar as palavras do dicionário. Mesmo se você não entender quase nada, é legal você ver, nem que seja com a legenda em português, porque pelo menos as frasezinhas mais simples, você vai pegando o hábito de bonsoir, bonjour, merci, de rien, de petites expressions, à tout à l'heure, ok? Então é importante mesmo. E tem uma outra questão também, se acostumar com a questão cultural. Quando a gente aprende uma língua, a gente vai aprendendo junto também uma cultura. E hoje, um grande veículo de cultura é o cinema, né? Então, quando a gente estuda com filmes, a gente realmente tem acesso também a esse aspecto aí. Então, vamos ver um filme e perceber que os filmes franceses, as pessoas vão usar mais o vous do que o tu. Nos filmes québécois, aí você vê em que situações é que eles vão usar o tu, ok? Então, isso daí é bem interessante, bem importante. Foi vendo o filme québécois que eu pude confirmar a informação que eu tinha, que eles falam bon matin. Por exemplo, e várias outras coisinhas aí, é realmente muito, muito importante ver filme. E fora que é muito prazeroso, né, gente? Eu tenho um aluno outro esquisito que diz que não gosta de filme, mas aí você vê outra coisa. Mas aí tem as séries. O bom de série, que é uma coisa repetitiva, tem um vocabulário em geral mais reduzido, tal, da série. Você gosta, você fica querendo ver o seguinte, o seguinte, o seguinte, e é mais curto ao mesmo tempo, então cansa menos. Então, eu realmente aconselho a estudar com filme, é um ótimo recurso. Tem também YouTubers, que fazem filmes mais curtinhos, né, de 5 minutos, mas isso daí vai ficar a dica para a próxima live. Quais YouTubers francophones assistir para melhorar o francês? Pessoal, espero que tenha sido útil para vocês. Eu acabei focando bastante em pronúncia, especialmente. Não sei se vocês repararam. A gente conseguiu usar
pouco vocabulário, mas com bastante repetição, e aí eu espero que tenha, que vocês tenham conseguido memorizar algumas coisas de vocabulário, algumas questões também de gramática, né, no final das contas, e que tenha sido muito útil para vocês. Se você gostou dessa live, não deixa de curtir, se inscreve no canal, gente, porque, olha, é toda sexta, tá? Eu tinha um churrasco para ir hoje, eu fui, mas voltei cedão. Ok? Cheguei em casa às 8h30 da noite, um churrasco à noite. Então, toda sexta-feira, no final, até 8, né? Tá ok? Essa foi a quarta. Temos umas 4 aulas, 21 horas, pontualmente, estarei aqui pra dar sequência aí nesse curso de francês. Com a sequência lógica, é isso que é interessante, né? Tem uma progressão, vocês vão sentindo, vocês vão percebendo que vai do mais simples até um pouco mais complexo. A gente vai aprofundando na gramática. E é isso aí. Merci beaucoup. Inscrivez-vous. Bonne soirée et bon week-end. Salut à tous.